Bora lá, pessoal. Vou montar aqui para vocês aqui o queridinho, tá bom? Copo de 1 litro aqui, tá? Acompanha aí e veja o resultado final aí, beleza? Agora, pessoal, vou finalizar ele aqui, tá bom? Para você estar vendo aí o resultado, beleza? Depois, né, pesa ele.
Deixar a balancinha aqui. Aqui ele tá pronto, tá, pessoal? Vamos ver aqui. Para vocês verem, tá zerado aqui, tá? Então, pessoal, para vocês verem, deu aí 1,58 gramas, tá bom? O nosso açaí de 1 litro, tá? Vou fechar ele aqui e vou mandar pro meu cliente, tá? Para vocês verem, não tem muito segredo, tá bom? Conforme você vai praticando, você vai montando os copos legal. Aí você vai criando sua imaginação, né? Usa a imaginação. Então é isso, pessoal. Eu espero que você tenha gostado aí, tá bom? Do nosso vídeo, foi bem curtinho, tá bom? E até o próximo vídeo.